Paulinho, a música nova de Pablo Vittar, o maior sucesso aí, lançado essa semana, hein? A gente tocando aqui, claro, com exclusividade. Fala tudo. Mais. Então vai, Pablo Vittar e Diplo. Teve até beijo aí nesse clipe, viu, Paulinho? Foi? Pablo Vittar e o convidado, hein? Rolou um beijo. Rolou um beijo. Beijaço. Beijaço. Um abraço, um amasso, um beijaço. Beijo com um abraço. Beijaço. Beijaço. Olha aí, gente. Lançamento, novidade. Tá do lado de trás pra nós.